Olá, seja bem-vindo ao canal Práticas Inovadoras. Sou a professora Sandra Viana. Estou iniciando uma série de vídeos voltados para você que é professor e deseja inovar suas práticas pedagógicas. Vou mostrar vários recursos tecnológicos digitais que poderão transformar as suas aulas. Então, se você é professor e deseja tornar suas aulas incríveis, venha comigo, acompanhe esta playlist com todos os vídeos onde eu ensino passo a passo de como utilizar estas ferramentas na preparação de aulas interativas e dinâmicas. Seus alunos irão adorar. E você não precisa ser um especialista em tecnologia educacional para conseguir utilizar estes recursos. Basta acompanhar as aulas, treinando, experimentando e adequando à sua necessidade. Então, inscreva-se no canal, ative o sininho e deixe like, muitos likes, ajude a fortalecer este projeto. Ah, é importante também que você leia todas as informações que eu deixo na descrição do vídeo. Lá também tem grupos de Telegram, Facebook que você pode participar. Nós trocamos muitas ideias, informações e sugestões. Se tiver dúvidas, pode deixar nos comentários. Na medida do possível, eu vou tentar tirar essas dúvidas. Então, vamos começar? Vou apresentar um recurso muito dinâmico, muito interativo na preparação de atividades. Vamos lá? É a plataforma colaborativa Live Worksheets. Basta digitar o nome na busca pelo Google, que irá aparecer logo na primeira opção. Deixarei o link na descrição do vídeo. Neste site, você encontra planilhas interativas elaboradas a partir de um documento PDF ou imagem. Estas atividades são altamente interativas e estão disponibilizadas para serem compartilhadas com professores e alunos. Para você encontrar atividades sobre o seu conteúdo, basta vir aqui em Pesquisar Planilhas Interativas, digitar a disciplina e o conteúdo e pedir para buscar. Irão aparecer algumas atividades prontas que você pode utilizar com seus alunos. Vou mostrar como acontece a interatividade nessas atividades. Aqui tem alguns exemplos de atividades que eu criei. Basta clicar na atividade e ela irá abrir nessa página. Aqui basta copiar este link e enviar para o aluno através de WhatsApp ou e-mail. Também há a possibilidade de compartilhar diretamente nas redes sociais, blog e Google Classroom. É muito interessante. Se você trabalha com Google Classroom, você pode ir direto nesta aba e clicar. Já vai encaminhar para o Google Sala de Aula. É só selecionar a turma que você quer enviar, a ação, criar atividade, ir, top, isto aqui. Eu posso colocar um vídeo em mini player para assistir diretamente na página da atividade. Aqui você vai digitar o título, as instruções e a atividade já está aqui, disponível para o seu aluno. Muito prático, não é mesmo? Voltando aqui à atividade.
temos a função de digitar. Então, aqui o aluno pode digitar o nome, o ano de escolaridade ou outra informação que você desejar. Esta função dá para desenvolver questões de completar a resposta. Olha que top isto aqui. Eu posso colocar um vídeo em mini player para assistir diretamente na página da atividade. Uma outra função é a de selecionar a resposta correta. Veja, basta o aluno clicar na resposta. Tem também um comando de digitar um X, marcar um X na resposta correta. Tem opção de arrastar. Que maravilha, não é mesmo? Isso torna a atividade altamente interativa. Uma grande vantagem é que o aluno pode conferir a resposta. Tem o verificador de resposta aqui. Basta finalizar a página. Chegando aqui, temos duas opções. O aluno pode diretamente conferir as respostas e a nota ou enviar o e-mail para o professor. É interessante que o professor peça para o aluno enviar o e-mail. É só o aluno digitar o nome, colocar seu nível de ensino e enviar para o e-mail do professor. Muito bom, não é mesmo? Assim que conclui, mostra a nota que o aluno tirou e o que ele errou ou acertou. Os acertos ficam em verde e os erros ficam em vermelho. Isso é muito bom porque dá um feedback instantâneo para o aluno. O aluno consegue saber o que ele errou e o que ele acertou. Uma outra vantagem deste recurso é que não é necessário instalar nenhum aplicativo para utilizá-lo. E também é possível preparar atividades para qualquer nível de ensino. Vou mostrar mais uma atividade com outras funções. Veja esta atividade que preparei no final do ano para os meus alunos. Temos aqui a narração. Assista ao vídeo abaixo. Vídeo e mini play. Selecionar a resposta correta. Ligar as palavras. Olha que top essa atividade. Um caça-palavras. E a melhor de todas, a estante recheada de novidades, com vídeos animados, jogos educativos, tudo linkado aqui nesta estante. Tudo isso eu vou explicar para vocês no passo a passo dos próximos vídeos. Não perca nenhum vídeo e participe dos grupos Telegram e Facebook. Espero que você tenha gostado desta novidade. Tchau e até o próximo vídeo!